Atenção, agora a maior promoção do Método B-Way de todos os tempos. É a Black November B-Way. Por apenas 12 de R$ 29,70 por mês, você vai ter acesso ao curso de inglês mais vendido da internet, mais de 25 mil alunos. Você não pode perder essa grande oportunidade. Mesmo que você não vá fazer o curso agora, já aproveita o preço. Você já garante o seu curso e depois você estuda. Mas não perca essa grande oportunidade. Então faz o seguinte, o link está na descrição, é o Black November B-Way. Grande momento, Linha Jingui aqui na área. E aí, galera, tudo beleza? Entra mais um candidato a concorrer para ser o Batman. Mais um, né? Temos vários que a gente vai repercutir. Mas este um que entrou tem uma torcida muito forte. E temos Blake Lively entoando o couro para Brandon Sklenar ser o próximo Batman. Ele até que é bonito, né? Tem até um shape ok, mas vamos conversar um pouquinho mais sobre este novo postulante ao Cavaleiro das Trevas. Eu assisti o É Assim Que Acaba, que é o último filme da Blake com esse rapaz, e eu vou falar uma coisa pra vocês aqui. 10/10? Sendo bem sincero, o cara é maravilhoso, tá? O cara é bonito. O cara é incrível. Tanto que no filme, eu tava assistindo com a Giovana. No filme, quando ele aparece, eu falei, caraca! Porra, bicho. Aquela beleza irritante. Nossa, mas assim, a barbinha perfeita, entendeu? O cabelinho. Ali, eu já tinha assistido. Claro, essa nota é atual da Blake. Mas eu pensando, aí eu vi umas fotos sem camisa, que no filme também aparece, né? Mesmo, claro. Eu também vi aqui, o cara tem um shape. Ah, o cara é... daria um bom Batman. E outra, um 1,88, hein? Boa altura. Então, seria um bom Batman. Dá pra perceber no filme que ele é alto. O cara... E ele briga no filme também. E é chefe de cozinha. É. Olha só, hein? Cara de Bruce Wayne já tem. Muitos atributos positivos pra uma pessoa só, né? Muito apelão. Tem o queixo. Tem a queixada, tem a barba. Assim, pra o Batman mais velho, que o James Gunn pretenderia ou pretende ainda, é uma ótima pedida. Eu fiquei surpreso com Duneida, isso, da Blake Lively, né? É. Eu gosto dessas coisas, movimentações. Acredito que nada é de graça. O famoso não existe almoço grátis pra sempre. Não sei se ele pediu, pô, dá uma forcinha aí, eu queria ser o Batman e tal. Já tem uma negociação, enfim. É um cara que, dentre outros, ainda prefiro Jensen Ackles. Mas dentre todos os outros... Esse cara me chamou a atenção. Vamos lá, galera. Então vamos repercutir esta notícia. Mas antes, se inscrevam no canal, deem o like, ativem o sininho e dêem um pulo na loja da Linhagem. Todas as camisetas que nós usamos estão disponíveis na loja da linhagem.com.br. Se quiser presentear um ente querido no Natal, já compra agora, porque as camisetas da loja da Linhagem são feitas sob encomenda, tá? E tem todo um processo. Beleza? Livro Manual da Lacração. Este livro, o link está na descrição. E no dia 29 de novembro, estaremos na Livraria Drummond, no Conjunto Nacional, a partir das 19 horas, autografando livros. Terão livros lá à venda, se vocês quiserem ir lá, trocar uma ideia com a gente, tirar uma selfie. Vão lá no dia 29 de novembro, às 19 horas. E você já se imaginou tendo o seu primeiro imóvel? Ou você já tem o seu imóvel, mas quer ter rendas com aluguel? Garantir um patrimônio sólido e uma aposentadoria tranquila? Com o Cleverson, patrocinador deste canal, tudo isso é possível. Portais de notícias como UOL, Agência Brasil e Inteligência Financeira mostram que o mercado imobiliário está passando por mudanças significativas. Os juros e as entradas estão cada vez mais altas. E o crédito está ficando mais restrito. E como que você está se preparando para estes desafios? Com 12 anos de experiência no mercado imobiliário, o Cleverson vai te ajudar a criar um plano financeiro personalizado. Ele vai te ajudar a investir seu tempo e seu dinheiro de forma inteligente. Ele vai te ajudar a adquirir ou aumentar o seu patrimônio. E claro, garantir uma aposentadoria
tranquila. Faça o seguinte, no primeiro comentário fixado no link da descrição ou neste QR Code que vocês estão vendo em algum lugar aqui da tela, você vai chamar o Cleverson. Eu tenho certeza que ele vai te ajudar. É o seguinte, hein? Presta atenção, a lista só aumenta. Como se não bastasse a popularidade do Batman por si só, o sucesso da série Pinguim, com toda certeza, alavancou muito as expectativas não só para The Batman 2, mas também para o próprio DCU. Embora o universo da série do Pinguim e do filme The Batman estejam isolados, eles ainda fazem parte do mesmo estúdio. Com isso, fãs começam a fazer um monte de perguntas e especulações. Uma delas é a dúvida de muita gente. Cadê o Batman do DCU? Se Robert Pattinson está bem estabelecido dentro do universo de Matt Reeves, James Gunn ainda não encontrou, ou pelo menos não anunciou o seu Batman do DCU. Por causa disso, fãs especulam um monte de nomes, como Jason Eccles, Glenn Powell, Scott Adkins, Jake Gyllenhaal, Alan Ritson, Gabriel Alba e etc. Dá pra perceber que a carcaça tá boa, hein, malandro? Eu já tô no traje, hein? Falta só a capa e o queixo quadrado. Tem que fazer o queixo no procedimento. Mas vamos lá. Agora é o seguinte. Mais recentemente, foi a vez de Blake Lively, esposa de Ryan Reynolds e estrela de produções como Águas Rasas e Gossip Girl, fazer um pedido para James Gunn. Lively deseja que seu colega de elenco em É Assim Que Acaba, Brandon Sklenar, seja o novo Batman do DCU. A atriz aproveitou uma postagem onde o ator celebra sua escalação para o filme The Olympian para, além de parabenizar o amigo, fazer o pedido a James Gunn, confira, abre aspas. É um pedido tentador, hein? É. É um pedido tentador, hein? E muitos pontos, tá? Tem aí um... É um grande cabo eleitoral a Blake Lively. É, pode ser sido também uma dica do Ryan Reynolds, né? É, o Ryan Reynolds pode ter, o Ryan Reynolds tem um bom olhar pra isso, e né? E ele fez uma esquete com ele. Foi incrível essa esquete. É fantástica, porque ela é o par romântico da Blake Lively. Ele é o par romântico da Blake Lively. E o Ryan Reynolds entrevistou ele no filme, fez uma peça de comédia, aproveitando também o sucesso que ele tava pra ajudar a mulher. Sim. Ryan Reynolds é incrível. Ele é. Ó, abre aspas pra Blake. Estou acompanhando esse barulho do Batman. Eu vou me juntar como tributo. James Gunn ouve as pessoas. E isso é algo que elas estão pedindo. Blake Lively fazendo aí um coro interessantíssimo para Brandon Sklenar. E olhando realmente ele seria interessante, mas ainda coloco... Porque aqui a briga tá cada vez melhor, né? É muita gente, cara. Dá uma olhadinha aqui na foto que eu mandei pro na diretoria aí. Pode colocar aí, Gui. É, o cara tá bem, o cara é bom. O cara é... Cara bem, tem um oblíquo bem trabalhado. Tem, e é bonito, cara. É bonitão. Ele e o Jensen Ackles são os mais bonitos aí das escolhas. É, exatamente, exatamente. Porque assim, o Glenn Powell também, né? É que o Glenn Powell, eu não vejo ele como Batman. Ele é loiraça. É, né? Melhor ele... é um Aquaman ali. O Flash. Mas eu não vejo ele... Agora, esses dois... E assim, o Batman... Não que o Glenn Powell não seja. Mas o Batman, ele é elegante também. Porque ele é o Bruce Wayne. Ele é ricaço. Então... E esse cara estiloso. E tanto o Jensen Ackles quanto esse... Contra o Brandon... Eles são estilosos, então tem um pacote. Pra mim, fica entre os dois. Tem um clubismo aí, hein? Tem. Pra que time ele torce? Tem, não faço ideia. Se fosse Fluminense, já tava aqui na linhagem. Mas, ainda prefiro o Jensen Ackles, mas a escolha é boa. Eu também acho. Mas eu quero que vocês coloquem ali, a lista só aumenta, hein? A lista só aumenta. Coloquem aí, de todos que a gente passou nessa lista, até agora, quem seria o melhor Batman? Obrigado a todos que chegaram até aqui. Deem um triplo C, se inscrevam no canal e até o próximo vídeo. Pode votar em mim, viu?